A Escola Monteiro Lobato é parceira na educação dos seus filhos. Nossa equipe está sempre ao lado da família para que sejamos referência para o futuro. Traga seu filho hoje mesmo para conhecer a escola e converse com nossa equipe. Turnos pela manhã e à tarde, além de educação integral. Escola Monteiro Lobato, educando para a vida. Na madrugada deste sábado, 26 de maio, foi registrado um capotamento na BR-116 na rótula de acesso a Tapes. Segundo as informações, o motorista do veículo Hyundai Tucson de cor preta não conseguiu realizar a curva na nova rótula e perdeu o controle do veículo, saindo fora da pista. O SAMU de Tapes foi acionado para atender a ocorrência e conduziu a vítima ao Hospital Nossa Senhora do Carmo. O motorista passa bem. O acidente não tem nenhuma ligação com as manifestações que estão sendo realizadas na esquina Nova Tapes. Conforme os manifestantes, no momento do acidente, a pista estava totalmente liberada para o tráfego de veículos.